um pouquinho, 10 horas de volta à Dinamarca, chega lá e eu gravo mais. Tá aí o Necão aqui, lugarzinho vago. Estamos aqui no trem já, a gente não sabia se estava no lugar certo, mas o moleque tá aí. Chegamos aqui no trem, na estação, o moleque aí, os dois caras, tentar tirar uma foto nossa aqui. Apocão, hein, Apocão? De boa viagem? Boa! É nóis. Tudo tranquilo. Então é nóis. Chegar lá no escritório da NVIDIA, eu gravo mais pra vocês. Desculpa a atendente do Ipiranga. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Então partiu baladinha, Pocão. Academia zona aqui que eles vão disponibilizar pra gente da universidade. Umas esteiras, umas bikes. Tem uma mesa de ping-pong. Piscula que parece a porta. Quem é a porta, quem é a piscula? Da escura. A gente vai tentar focar esses 9 dias aqui na academia pra ver se perde um pouco que a gente engordou. Tá foda. Bora. E olha onde a gente vai assistir nossas podzinhas, nossas demos. Aqui, ó. Demozinha. Pipoquinha. Assistir uma demozinha de CS aqui. Poltrona. Fucking crazy. You can watch Blast Pro in here. Da hora. What? Assistir umas demozinhas aqui. Primeiro dia aqui. Tá batendo um Globs. Olha o showtime ali. Ô, filha da puta! Acende aí, ô, desgraça. Ah, ô, showtime. Tem medo escuro, cara. Ai, filha da puta! É que tá bugado. Apaga aqui. Não, apaga. Aqui é o escritório que a gente tá jogando. Necão, showtime, PK e eu. Vou levar vocês pro quarto lá. Deixa eu ver se eu tô cortando. Ai, meu Deus, pera que eu tô fazendo merda. Ó. Deixa eu ver agora. Olha como que é longe, tá muito longe. Falou, showtime. Tá muito longe. Nossa, vou acordar o prédio inteiro. Calma aí, eu vou ter que acordar o Necão. Será que tá dormindo? Nossa, fodeu. Necão! Oi? Abre aqui! Aqui como que é? É uma universidade mesmo. Muito louco, muito louco. Ele não abre? Eu tô sem a chave. Como é que tá? Tá no meu bolso. Aqui o nosso quarto é esse aqui. Né, cá em cima, eu embaixo. Tudo jogado aqui, as malas. Nosso banheiro aqui, vou mostrar pra vocês. É que banheiro de facu mesmo. Essa porra aqui, quer ficar apertando, sei lá como funciona essa porra. Chuveiro, você tem que ficar apertando essa porra aqui, ó. Mas é isso, mano. Amanhã começa a rotina. Eu tava fazendo mil kills um DM ali. Porque fazia tempo que eu não jogava. Mas é isso, basicamente, mano. Espero que vocês estejam gostando aí dos logzão. Valeu. Falou. 133, sabe o que é 133? É nóis. E aí, galera. O Neco acabou de acordar aqui.
É 9 horas, acho. O bagulho tá frio, viu, bicho? Volta. Tá frio. Tá frio também, vamos lá. Que vai pro escritório agora, naquela treinadinha. Tá foda. Nossa. Escritório é muito longe. Mano, é muito longe o escritório. Tinha que ser no quarto. Chegamos. Bora. Naquela treinadinha. Aqui fica de manhã, parece que tá escuro já. Tão bizarro que é. Mas é nóis, valeu. Uma pausinha aqui pra nós comer. Tem nada não. Tem nada não? Vai ser aqui, o cara tá aqui. Chega aí. Vamos ver se tem almoço. O cara fica aqui dentro. Olha o nosso refeitório aqui. Aí não tem comida não. Cadê? Olha o cheirão de comida, viado. Muita fome. O Matias. Can be right after the. Com fome. Tá com fome, né, Cão? Caralho. O almoço não tá pronto, né? Cão vai fazer o quê? Não, fifinha. O Piscuila. O Piscuila tá ali, ó. Olha o Piscuila. Piscuila. O Alessandro parece que foi espancado por um mendigo ali. Bora, né, Cão, jogar o fifinha? Aqui, ó. Aqui eu não sei o que é, não. Nossa, tem um piano, velho. Toca aí, né, Cão? Piano? Toca um piano pra nós. Toca, né, Cão? Quero ver se é bom de piano. A última vez que eu toquei foi no concerto lá em Chicago, velho. Chicago? É. Toca aí. A gente levanta aqui. Tem que puxar o banquinho. Arregaçar as mangas. O pessoal que toca piano não costuma sentar. Onde você estudou, né, Cão? Piano? Ah, na Massachusetts. Conta aí, time lapse aí, Ripeira. We were like, yo. Ah, porra, o tamanho do bagulho, viado. Meu, hein? A gente comprou, né? Comprou umas paradas que a gente tava precisando. Tá escuro já, mano. Vai dar 3 horas da tarde que tá escuro. 3 horas? Que 3 horas, velho. Agora é 4 horas. Vai dar 4 horas da tarde e tá ficando escuro já. É muito bonito aqui, irmão. Muito bonito. Tá um frio do caralho, velho. Sério, tá foda. Gastei 350 km, que eu não tenho a menor ideia que moeda que é, mas deu caro, viu, bicho? Mas eu comprei tudo que tava precisando, higiene. Mas é nóis. A gente vai indo pro escritório agora que a gente vai ter treino. Contra o Sharks, eu acho, 2 mapas. Não sei. Mas chegar lá eu gravo pra vocês um pouquinho. O carro da hora esse aqui. Caralho, meu amor. Esse carro aqui não tem no braço não. Louco. Valeu. Can I trust what I'm given? When faith still needs a gun. Who's ammunition? Just a fast along, and I can't see from the backseat. So I'm asking from above, can I trust what I'm given, even when it cuts? So help.